Carro B10 agora aqui no bairro Inirigu, porque eu estou no Automóveis Binário. Esta é a sua hora de trocar de carro e o Automóveis Binário preparou uma semana com as melhores ofertas. Bom dia, Alemão. Bom dia, Fábio. Com certeza, as melhores ofertas da semana estão aqui. É só dar um alôzinho no WhatsApp que está na tela, já para ganhar esse desconto especial que você vai ver nos carros agora. Muito bem, confere então comigo a primeira super oferta. Eu tenho para você, aqui no Automóveis Binário, este Citroën C4 Picasso é completaço, teto panorâmico, capacidade para 7 lugares, é o carro para a família. Câmbio automático, o ano é 2011, de 41.900 por 38.900, é 3, 3 mil de desconto. Agora, olha só este Peugeot, é um Peugeot 308, é um Griffe, motor 1.6 THP, o ano é 2015, a tabela FIPE é 57.485. Aqui no Automóveis Binário, só amanhã, 47.900, eu disse. 47.900 é quase 10 mil de desconto. Manda mensagem para o WhatsApp que está na sua tela agora. Manda mensagem agora, porque neste momento a equipe de vendas do Automóveis Binário está esperando o seu contato. Mais uma super oferta. Citroën C3, este é um Picasso. Ele é completaço. O ano é 2012, de 32.900 por 27.900, é 5 mil de desconto. Agora, para fechar as ofertas, nós preparamos para você este Ford Focus Sedan 1.6. É um 2011, tá impecável, de 31.900 por 29.900, é 2 mil de desconto. E aqui a negociação, Alemão, é rápida, é fácil, é só vir para a loja, porque aqui dá negócio. Com certeza, Fábio, aprovou se financiar, logo em seguida está saindo com o veículo já. Muito bem, quer trocar de carro? Então vem para cá, vem para o Automóveis Binário. Aqui tem as melhores ofertas, esperando por você.